Hoje nós estamos aqui em Santa Rita do Araguaia, vamos conversar agora com o Rony Barbosa. Ele é consultor empresarial e traz uma boa notícia, uma boa informação, já que Santa Rita está na iminência de receber um grande investimento aí da empresa Eucamad, não é isso, Rony? É isso mesmo. Nós fazemos consultoria empresarial no Brasil e fomos procurados pelo grupo Eucamad para fazer um grande investimento aqui na região do extremo sudoeste goiano, com geração de aproximadamente aí 20 milhões de reais, né, inicial. E estamos fazendo essa busca a fim de desenvolver mais o produtor, né, da área do eucalipto, do plantio do eucalipto, para fazer essa integração entre produtor e fábrica. Então a gente faz a consultoria. Hoje, por exemplo, nós estamos em Santa Rita conhecendo as florestas. Nós vamos fazer uma visita tanto na parte do Mato Grosso como Mato Grosso do Sul e ainda a parte de Goiás, serão em torno de 10 cidades. Mas definindo tudo, a fábrica já está definida, né, que ela vai ser Santa Rita do Araguaia, com início de obras para 2023. Nós agora vamos ter um evento no próximo dia 10 agora, onde os diretores da fábrica virão até a cidade de Santa Rita do Araguaia para ter uma troca de informações com os produtores, né, da área da silvicultura, para definir realmente os passes e os trâmites que vão ser percorridos agora até a construção da fábrica. Então é importante que os produtores aí compareçam a essa reunião. Sim, isso é muito importante porque é uma transformação. Porque hoje o produtor ele simplesmente planta o seu eucalipto e aí depois ele transforma ele em cavaco. Nós estamos agora falando de uma fábrica que é voltada à fabricação de pallet, com geração na casa direta, só inicial, na sua fábrica principal, entre 70 e 100 empregos diretos. No conjunto total, desde a parte de corte e parte de transporte, em torno de 400 empregos, entre diretos e indiretos, né, que irá transformar o município de Santa Rita, transformando ele em arrecadação, em geração de emprego, transformando a qualidade de vida da população. Nós consideramos aqui uma mesma comunidade, é todo o desenvolvimento que vem para a nossa cidade vizinha, também chega para nós. E eu tenho certeza que não é diferente, é o que chegar para Santa Rita, com certeza também é importante para Alto Araguaia. E a gente está feliz por saber que é uma prosperidade que está aportando aqui para Santa Rita com a Eucamad. A Eucamad vai produzir aqui os pallets. É uma indústria onde vamos ter a extração do eucalipto. Então, o município tem muito eucalipto aí plantado. A gente já fez algumas visitas aí nas florestas e sabemos que a matéria-prima existe e que a logística existe, que é das melhores. Portanto, tem tudo para que realmente a Eucamad venha para Santa Rita do Araguaia. É uma indústria que vai fabricar os pallets, onde servirá ao país. E se nós estamos numa posição geográfica, isso vai para Minas, vai para Mato Grosso, vai para São Paulo, Mato Grosso do Sul, enfim, nós estamos no Centro-Oeste. Eu vejo isso com bons olhos. Claro, sem dizer ainda quanto isso gera de emprego, quanto isso vai fomentar a economia e dizer a todos que dia 10, 9 horas da manhã, vamos estar no terminal turístico apresentando aos produtores do eucalipto como isso começa, como funciona, porque os diretores da empresa vão estar aqui passando para nós como é o projeto, como se inicia e o que o projeto aporta e o que nós também vamos nos beneficiar junto disso. Então, é uma notícia satisfatória, são alegrias para nós pensarmos que em Santa Rita chega-se uma indústria. Então, é o que eu quero passar para todos. Está aqui o Rony,
que é a pessoa conhecedora, onde está agenciando tudo isso aí, há tempo que a gente tem falado, nós estamos em contato, nós já vimos ali umas possíveis áreas. Então, aí agora começa, vamos falar assim, um novo futuro, essa perspectiva, Deus vai nos abençoar, que nós já temos também a fotovoltaica, que vocês podem ter certeza, ela está aí a qualquer momento também sendo a realidade, né? E mais essa boa notícia de agora para todo santarritense. Fico feliz, em nome do Rony e da Eucamade, convidar vocês para o dia 10, às 9 horas da manhã, no terminal turístico.